quais os procedimentos que se devem adotar antes de começar um processo de harmonização facial? Tira Dúvidas SBTI é parte do Congresso Online da Sociedade Brasileira de Toxina Botulínica e Implantes Faciais. Registre-se no link aqui embaixo e você ainda vai receber uma conferência do Dr. Kennedy Kuhn sobre toxina botulínica. Se você gostou da ideia, dê um like e compartilhe com seus amigos. Nos vemos lá. Obrigado!